Neste vídeo eu vou mostrar como identificar e tirar o barulho do motor de máquina de costura industrial. Então esse motor aqui ele está com os rolamentos ruins. Eu já vou mostrar como identificar quando o barulho for de rolamento, né? Geralmente o barulho vem com um chiado. Quando o motor também vai parando, ele fica chiando, sinal que é os rolamentos, né? Nós vemos desse jeito aí que o motor, quando ele vai parando, ele continua chiando. Então nós vamos trocar os rolamentos para vermos a diferença, né? Colocar rolamentos novos. Então esse rolamento de cima está chiando um pouco, mas o que está ruim mesmo é esse de baixo, né? Então eu vou pôr o rolamento novo. Eu sempre uso primeira linha, ou FAG ou NSK. Ele pega o rolamento 6203. Então, para sacar o rolamento, tem que utilizar um sacador ou uma prensa. Aqui, como eu tenho uma prensa, então eu vou usar a prensa para tirar. Não vou mostrar todo o processo de tirar o rolamento, porque já tem vídeos aí mostrando como trocar os rolamentos, né? Eu tenho uma prensa ali, então eu vou utilizar a prensa. Então agora eu vou ligar o motor, depois de trocar os rolamentos. Então ficou bem silencioso. Aí tem outros tipos de barulhos que eu vou mostrar agora, que pode ser outras causas quando não é rolamento, né? Tem muitas outras causas que o motor fica barulhento que dá para resolver também, né? Depois de trocar os rolamentos, o motor ainda continuar com barulho, uma das causas pode ser folga que cria na caixa do rolamento. Então aqui cria uma folgazinha e o rolamento fica vibrando aqui. Mesmo o rolamento novo ainda fica fazendo barulho, né? Aqui na tampa de cima também cria folga. Essa aqui é mais fácil de resolver. Então a pessoa basta prender essa tampa em algum lugar e com um pino igual esse aqui, ó. A pessoa começar a bater aqui, ó. Você vai batendo. Se a folga for pouca, né? Se for muita, tem que levar numa tornearia para mandar fazer embuchamento, né? Mas se a folga for pouca, apenas batendo um pino aqui, o rolamento vai entrar justo. Essa folga, se for aqui na parte de trás do motor, já é mais complicado para fazer isso, né? Em alguns motores, essa abertura aqui no fundo é maior, é mais fácil, né? Mas esse aqui já é mais difícil de ter acesso, ó, para bater o pino aqui. Mas ainda dá, ó. Então se a folga for aqui, não for muita, dá para bater o pino ali, do mesmo jeito como foi feito na tampa de cima. Aí o rolamento já vai entrar mais justo e tira esse barulho. Na maioria dos casos resolve, né? Outra fonte de barulho também é o freio do motor.
Essa parte que fica aqui atrás, ó, tem uma cortiça. Que o motor ele tem duas cortiças. Essa aqui é do freio. Em alguns modelos a cortiça fica aqui, a cortiça da embreagem, onde pega a rotação do motor. Mas em outros modelos fica no próprio volante do motor. Nesse caso aqui é no volante. Inclusive ela está bem estragada, vai ser preciso trocar. Então esse modelo aqui é com a cortiça no volante. Mas muitos modelos a cortiça é nesse disco aqui, que faz parte da embreagem e do freio. Então nessa frente aqui é onde faz a tração, pega o motor. E na parte de trás, ó, nós temos outra cortiça, que é o freio. O que acontece é que conforme vai estragando a cortiça, então as pessoas ou o próprio mecânico vai regulando e vai empurrando esse parafuso para poder frear, né? Mas quando empurra demais, a pontinha do eixo aqui, onde pega o freio, ela sai desse furo e fica solta, como é o caso desse, ó. Tá vendo? Ela tá solta, ó. E a cortiça aqui praticamente acabou, tem que trocar. Então essa aqui ela tem que ficar presa, porque ela saiu do furo, ó. Aí quando o motor está funcionando, fica fazendo muito barulho aqui. Essa é uma das outras causas de acontecer de ficar fazendo barulho quando não é o motor lá, quando não é o rolamento, né? Ele tem outro rolamento aqui também, mas é mais difícil estragar. E também tem essa peça deslizante que desliza aqui, ó. Então se acontecer isso do freio estar solto, ó, tem que folgar aqui. Pode até tirar para depois encaixar no lugar. Esse parafuso aqui é o que prende a parte do eixo. Esse aqui é o que regula para ir empurrando o freio, para regular o freio, né? Agora outro problema menos comum é vibração no motor, barulho por vibração, que é o desbalanceamento do volante, ó. Acontece mais desbalancear nos modelos que o balanceamento é feito aqui atrás. Aqui atrás tem um canal, ó. Esse motor aqui está faltando o ventilador também. Então alguns modelos, motores de 1700 RPM de baixa rotação, que geralmente é usado em galoneiras, ele tem uma canaleta aqui onde é colocado chumbada, aquele chumbo para balancear, ou massa, né? Massa de balancear, que pode ser a massa epóxi também, né? Então muitas vezes um pedacinho daquele chumbo ele cai, aí ele fica desbalanceado e dá muito barulho, mas é fácil de conhecer esse tipo de barulho, que o motor fica vibrando também, né? Aí o que dá para tentar balancear colocando mais pedacinho de chumbada, se vê o lugar onde foi que caiu, dá para balancear. Esse defeito aqui ele é mais difícil. E nesse aqui também não acontece porque o balanceamento ele é feito com furos, ó. Então dificilmente esse volante aqui ele vai desbalancear, porque ele não é colocado chumbo nem massa, já é feito furo no próprio volante, ó. Alguns motores não tem como tirar barulho, né? Alguns vem com ele já de fabricação já é barulhento por natureza, mas a maioria, 99%, vai ser essas causas aqui e dá para resolver. Então eu espero que tenha ajudado, que esses motores quando estão barulhentos fica insuportável para as pessoas que trabalham com costura, passar o dia todo com ele trabalhando com barulho, é insuportável o barulho, né? Então eu espero ter ajudado com esse vídeo, que as pessoas consigam tirar o barulho do motor.